Arte de Ser Português, processo 86, cena 1, primeira vez. Um metro. Cena 1, segunda vez. Espera. Cena 1, terceira vez. Espera. Arte de Ser Português, processo 86, cena 1, 59ª vez, e espero que seja desta. Espera um bocadinho. Olá, sou a nova locutora. Boa noite, queridos amigos. Aqui estamos uma vez mais para corresponder ao vosso bom gosto com a nossa boa vontade. É o contrário. Perdão. Boa noite, queridos amigos. Aqui estamos uma vez mais para corresponder ao vosso bom gosto com a nossa boa vontade. Hoje com entrevistas, música, distribuição de prémios, resultados do Totobola. Não tem Totobola. Perdão. Boa noite, queridos amigos. Aqui estamos uma vez mais para corresponder ao vosso bom gosto com a nossa boa vontade. Hoje com entrevistas, música, distribuição de prémios, leitura da correspondência recebida, corridas de automóveis... Não tenho corridas de automóveis. Perdão. Boa noite, queridos amigos. Aqui estamos uma vez mais para corresponder ao vosso bom gosto com a nossa boa vontade. Hoje com entrevistas, música, leitura da correspondência recebida... Então. Entrevistas, música, perdão. Vamos recomeçar. É melhor. Boa noite, queridos amigos. Aqui estamos uma vez mais para corresponder ao vosso bom gosto com a nossa boa vontade. Hoje com entrevistas, música, distribuição de prémios, com a leitura da correspondência recebida e, naturalmente, com o autor do programa. Bom, primeira correspondência. Temos aqui várias cartas. Esta, por exemplo, que é do senhora Dona Luísa Mendes, e que diz, passaremos a ler, gostámos todos imenso da sua receita de batatas cozidas. Agora, gostava de o convidar a vir almoçar a nossa casa, que é modesta, mas gosta de acolher bem, sobretudo as pessoas de fora. Não sei se o senhor gosta de arroz, mas se gostar, terá imenso prazer em lhe fazer o arroz doce à portuguesa. Vamos ver, cara Alberto, esta senhora está-lhe a dar o arroz de uma maneira muito simpática. Temos aqui ainda várias. Esta, por exemplo. Oh, da RTP. Obrigado. Há várias instituições, mas... Ou acaso, não escolha. Oh, interessa-nos é cartas particulares. Esta, por exemplo. Senhor Alfredo Costa. E que diz... Uma carta muito simpática. O senhor é gordo, mas tem uma certa piada, que às vezes não tem piada nenhuma. Não sei se o senhor... Ah, perdão. Só lhe desejo... Bem, desejo o quê? Começaremos a ler novamente. O senhor é gordo, mas tem uma certa piada, que às vezes não tem piada nenhuma. Só lhe desejo é que nunca tenha que passar fome, mas por esse andar não garanto. Uma carta muito simpática, que também agradecemos muito. Você também é muito simpática. Obrigada. Na realidade, têm chegado dezenas de cartas de donas de casa, senhoras que queriam saber como é que ele soube isso do arroz. Tanto arroz estragado, tanto arroz que teve que se deitar fora. Bom, aí só ele poderá responder, se quiser. Claro que não quero. O segredo é a alma do negócio, minha cara. Eu gostava que você tivesse escolhido outras cartas, outros postais que aqui há, com bastante importância. Há aqui um postal, eu falei-lhe dele há bocado. Você acanhou-se de o ler. Certamente lembra-se. Tem aqui uma palavra, aquelas palavras que não se dizem. Dizem-se, mas não se dizem. E vem assinado por alguém que tem importância. Vem assinado, lembra-se, por quem? Pelo povo. Mas é que há o povo que é e o povo que pretende ser. Neste país há tanta gente a pretender ser o povo. Há uma certa diferença. É que o povo, propriamente dito, normalmente não escreve. É o outro que pretende ser. O povo, propriamente dito, se escrevesse, certamente também não lhe agradava nada aquilo que ele ia dizer. Você lembra-se daquele poema do Brecht sobre o povo? Quando o povo não agrada, o que é que se faz? Demite-se o povo e lê-se outro. Brecht, você sabe quem é? Unterhaifisch, der hat Zähne und die trägt ins Gesicht und Makif, der hat ein Messer. Doch das Messer sieht man nicht. Nein, im Blauen. Mas isso não é essa arte de ser português. Tem razão.
Não é arte ser português, realmente. A arte de ser português é isto que aqui está também. Você teve medo disto? Você não leu aquilo? A arte de ser português. Tantos a fazer a gravação para ouvirmos tanta... Você não quis ler, não foi? Com certeza. Povo. Você teve medo disto dos telefonemas anónimos? Isto é português, realmente. Até a nível ministerial tem um peso enorme o telefonema anónimo, minha cara. E aqui vêm todos registados em papel verde, lindo. Porquê é que você não leu este A Arte de Ser Português? Nunca vi tanta porcaria em tão pouco tempo. É um recorde. Você devia ter lido. Ou então aqui 24 telefonemas anónimos protestando porque se foi utilizar um cemitério para servir de fundo para uma entrevista jocosa. Cemitério com maiúscula. C grande. Não sei se foram já ditados assim ou se são vocês que gostam tanto dos cemitérios que só descrevem com maiúscula. Ponha música, locutora. Ponha. Boa ideia. Ponha. E agora um pouco de música. Música e fascínio. Temos agora ao nosso lado o Dr. António de Oliveira Pires, fundador do Partido do Progresso Conservador, abreviadamente PPC, cujo lema é Nenhum Progresso Sem Retrocesso, Nenhum Progresso Sem Retrocesso. Perdão, nenhum retrocesso sem progresso. Ai, desculpe, lamento imenso. Não, desculpe tê-lo interrompido. Não, não, desculpe. Lamento imenso, não, eu volto ao princípio. Não, mas eu lamento imenso, foi um erro meu. Desculpe. Temos agora ao nosso lado o Dr. António de Oliveira Pires, fundador do Partido do Progresso Conservador, abreviadamente PPC, cujo lema é Nenhum Progresso Sem Retrocesso, Nenhum Retrocesso Sem Progresso. Exato. Doutor Oliveira Pires, quais são os princípios do seu partido? Os princípios do nosso partido são o progresso e o retrocesso. Por um lado, o progresso, por outro lado, o retrocesso. Um progresso condicionado pelo retrocesso, um retrocesso que se condiciona através do progresso, um progresso que se apoia no retrocesso, um retrocesso que se apoia no progresso. Podemos dizer que estes são realmente os lemas, os grandes princípios e lemas do nosso partido. Com certeza. Muita gente tem precisamente dúvidas acerca do modo como entender esse tão conhecido lema, que se trata, lembramos os nossos telespectadores, nenhum progresso sem retrocesso, nenhum retrocesso sem progresso. Não quererá explicar melhor aos nossos telespectadores? Com todo gosto, é para isso mesmo que eu aqui estou, não é para outra coisa. Como sabe, o nosso partido teve há muito pouco o seu congresso anual e aí, depois de aturadas discussões, o nosso partido optou por certas linhas, decidiu-se, como sabe, pela justiça, pela paz social, pelo bem-estar e também pelo progresso. No entanto, e posso dizer, talvez pareça um pouco de orgulho, mas posso dizer, justificadamente, é o ovo de Colombo, minha cara, é o ovo de Colombo. Posso dizer que nós chegamos à conclusão de que o progresso só é possível não havendo progresso. Como é que é possível haver sempre progresso e ao mesmo tempo o progresso ser necessário? O progresso só é necessário quando não existe o progresso, quando não há. Quando há, portanto, o retrocesso. De forma que, como o nosso partido é um partido do progresso, o nosso partido é um partido que se identifica com o retrocesso na medida em que o retrocesso permite o progresso. Porque só o retrocesso, como suponho que está compreendendo, permite um real progresso. Nós estamos mesmo convencidos, no seio do nosso partido, de que, não direi a curto prazo, mas a longo prazo, e se as gerações atuais e as que se seguem souberem corresponder realmente àquilo que delas, àquilo que se lhes pede, àquilo que se lhes exige, estamos convencidos de que alcançaremos, talvez não para todos, mas para alguns, pelo menos, aquilo que há tantos séculos é um sonho, um velho desidrato da humanidade, a imortalidade. Doutor Oliveira Pires,
E qual é, no seu entender, o problema mais premente da atualidade portuguesa? Muito obrigada, doutora Oliveira Pires. O prazer foi meu. Pela sua presença aqui e pelas suas elucidativas palavras. Agradecemos imenso a sua presença dentro de pouco tempo. Sempre ao dispor. E mais uma vez, obrigado. O prazer foi nosso. Agradabilíssimo público, a hora não é de rir nem tão pouco de chorar. É apenas para instruir que o carrasco vai entrar, a princesa vai sorrir, a justiça vai suar, uma cabeça vai cair. A virtude foi maltratada, mas a honra já restabelecida e a pureza já restaurada, que a aventura já corrida e acabada de tal sorte, apenas falta entrar a morte. E agora estou vendo a decepção nas caras, porque se foi embora a nossa simpática e graciosa locutora, mas ela volta já. Entretanto, algo de muito importante. O nosso querido amigo, o meu querido amigo, Luís Reis, um dos grandes poetas portugueses da atualidade, que nos vai dar a todos o prazer de ler, de dizer um poema naturalmente seu. Antes disso, eu gostava de lhe fazer só uma pergunta, meu caro Luís Reis. Aqui para nós, todos os poetas sabem como é difícil a relação entre o poeta e o público. Para si, certamente, também. Você, o que é que pensa exatamente do público, Luís Reis? O público é acéfalo. Tem toda a razão. O público não tem cabeça. Também acho. O público é acéfalo. Claro. O público não tem cabeça. Não tem cabeça. É a minha opinião. Bom, meu caro Luís Reis, tem aqui o microfone. Diga-nos, então, extasie-nos com o seu poema. Somos todos ouvidos. Na noite de sempre fugimos, cansados e só, por entre labirintos pesados de solidão, onde o medo, entrançado como era, gera os sonhos alucinados, a hidra que Ulisses, à entrada da caverna, vomita sobre o ciclo que se afoga na viscosidade verde que assola toda a paisagem. E no convite ao espanto primordial, de onde reflui a maré, destrói os gestos entreabertos ao crepúsculo por crianças azuis, quando a solidão é maior e ninguém vem socorrer o poeta, a criança azul, ninguém o vem socorrer. Tirar-lhe o medo da solidão, do espanto, da vergonha, do dó. Meu caro Luís Reis, que bom. Acionados da crise de Daniel, seja mais pensada tanto de luz, a partida do Fórmico de Borracha. Vai, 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 vai.
sorrindo, é um todo brinco. E agora, atenção, um grande mestre, um grande pensador que veio de Conímbriga, de onde costumam vir todos os grandes mestres desta nação, para nos falar acerca da atualidade portuguesa. O doutor António de Oliveira Policarpo. A atualidade de Portugal não é a atualidade de hoje. A verdadeira atualidade de Portugal é de sempre. É de sempre a verdadeira atualidade de Portugal. Porque Portugal desde sempre foi atual. Portugal, desde sempre, foi o que foi. Desde sempre, Portugal não foi o que não foi. Desde sempre, Portugal foi isto. Desde sempre, Portugal foi isso. Desde sempre, Portugal foi aquilo. E tenho aqui material comprovativo. Muito material comprovativo. Os portugueses fugindo, deixando Portugal mais pobre. Mas o mundo, ó, mais rico. Ourique, Aljubarrota, essa gesta heroica, essa gesta heroica, essa gesta heroica, essa gesta heroica que culminou numa jornada inesquecível em que os portugueses, como sempre, poucos contra muitos, perderam, mas de pé. E um rei, orgulhosamente só, um rei moço, em Alcácer Quibir, Dom Sebastião, Dom Sebastião, Dom Sebastião, Dom Sebastião. Como Dom Sebastião? Porquê? Para quê, Dom Sebastião? Dom Sebastião, para as dores reumáticas, ciáticas, lombares das costas, de fígado, internas, externas, da pele e dos ossos. Para hermes, impinges, frunclos, varizes arrequentadas, xerique, zema, catarro, gripe e outras doenças internas e externas. Dom Sebastião! Como, quando, onde, porquê, para quê, Dom Sebastião? Dom Sebastião sempre. Por Dom Sebastião nada, tudo. Dom Sebastião em toda a parte. Dom Sebastião na rua, Dom Sebastião na escola, Dom Sebastião na igreja, na cátedra, no quartel. Dom Sebastião aqui, Dom Sebastião ali, Dom Sebastião em mim, Dom Sebastião em ti, Dom Sebastião em nós, Dom Sebastião sempre. Dom Sebastião democrático, Dom Sebastião pluralista, Dom Sebastião macrobiótico, Dom Sebastião ao volante do seu Chevrolet pela estrada de Sintra. Dom Sebastião é a verdadeira atualidade de Portugal, desde sempre. A verdadeira atualidade de Portugal é Dom Sebastião, Dom Sebastião, Dom Sebastião. Provérbios do dia. Primeiro, dá a Deus o frio conforme a roupa. Segundo, dá a Deus as nozes a quem não tem dentes. Terceiro, e síntese dos dois, repito. Primeiro, dá a Deus o frio conforme a roupa. Segundo, dá a Deus as nozes a quem não tem dentes. Terceiro e síntese dos dois, não sei, esqueci-me. E agora, uma vez mais, um pouco de música. Música e fascínio. Alle Menschen werden rühren.
noite, boa amigos. Noite. Boa noite. Boa noite. Thank you.